Salve, salve, galerinha! Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo esse vídeo. Hoje, um dia aqui para nossa continha, nosso episódio, se eu não me engano, 26, se eu não me engano, é o episódio 26 da nossa continha aí. E a galerinha, já passou um tempinho, né? Mais de 3 meses aí, 3 meses e um pouco, já que estamos jogando nessa conta. Até agora, não estou arrependido de nenhuma decisão minha, sinceramente. Nós vemos a prova aí que a Oasis tem ajudado bastante os players também, tenho percebido isso, né? E hoje, estamos aí tentando. Será que nós pega esses 100 frags de. 100 frags não, de pacote de ninja lendário de 100 aqui, né? Pode ser que venham. Nós pegamos o Shisui, pode ser que não. O que que será, né? Se eu pegar esse pacote aqui, galera, sinceramente, eu não sei se eu vou abrir o Shisui logo de cara, não. Muita gente me critica, mas é porque as pessoas, às vezes, têm a mente fechada, né? Shisui, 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 galera. Shisui não vai durar mais uns 3, 4 meses pra frente aí, não. Pode ter certeza. Anota que eu tô falando, não vai, entendeu? Então não vale a pena você começar uma conta agora e focando nisso, não. Pra daqui a 3, 4 meses ser outro ninja que você já poderia ter pegado ele, né? E upado melhor a conta. Então, por esse motivo, eu não vou gastar na árvore, pelo menos agora não, né? Vou fazer esse Fukurukumaru hoje aqui, roletando, tá? Não tô atrás desse prêmio aqui, eu tô falando na brincadeira, mas galera, eu aconselhava para vocês, não rolete buscando prêmio. Isso aqui é puro RNG. Pelo que eu estou percebendo, já teve dois no meu servidor que pegou, tá? Mas pelo que eu estou percebendo, isso aqui não mudou o rate, não. O mesmo rate do Ashura. Então, não é todo mundo que vai sair pegando. Isso aqui é raro alguém que vai pegar, tá? Não rolete no tesouro pensando nisso daqui, beleza? Eu vou fazer um vídeo depois especial sobre esse evento, essa atualização de evento aqui específica do Tesouro da Sorte. Se vocês quiserem, comentem aqui embaixo se vocês querem um vídeo específico me dando a minha opinião, tá? Mas até lá, a gente vai aqui testar para ver. Será que nós pega? Será que pega? Eu acho que não pega, não, que eu sou muito azarado. Mas vamos lá, vamos roletar aqui. Meu objetivo é fechar os 500 pontos aqui e parar, beleza? Bora! Caramba, o tanto de cupom, mano. E 260. Bora continuar aqui. Tá dando bastante poção de ajuda ninja, galera. E cupom não tá mal também, não. Agora o Tobirama, pelo que eu estou vendo aqui, tá bem ruimzinho, hein? 310, vamos ver a troca do Fukurukumaru. Vamos roletar aqui mais 2, 3K aqui mais ou menos. 3, 4K. Aí já recrutaram o Tobiralda aí, ó. Eu, pelo que eu tô vendo aqui, não vou recrutar ele não, hein? Quase lá.
Beleza. Vamos ter que dar mais 10 giradas aqui, né, galera? Vamos aqui dar mais 10 giradinhas. 3, 4, 5, 6, 7. Caramba, o rate tá ruim, cara. O rate dessa semana tá ruim, ó. Eu tava com 15k de cupom. Não, olha só, gastei quase tudo. Gastei quase tudo, galera. Quinhentão aí, ó. Conseguimos aqui quinhentão, galerinha. Vamos recolher os prêmios aqui. Eu achei o rate meio ruim. Quer ver? Eu tava com quantos cupom? Eu não lembro. Eu tava com em torno de 15.200 cupom. Menos 1.868 por um Fukuro Kumaro de 20k, gastamos 13k, né? Sei lá, podia ter sido aí com. Ué, tá bugado isso aqui? Podia ter sido aí com, sei lá, uns 11.500, né? Seria mais ideal. Gastamos 25k aí, ó. Nem sei aqui se eu peguei. Vou olhar aqui na mochila aqui. Eu acho que eu não peguei a compensação lá de 100 pacotinho, não. Vamos ver. Olha lá, não pegamos, não. Tem um monte de meu boco pra caramba aqui, né? Mas é isso. Certo? Recrutamos o Tobirama? Não. Vamos ver aqui quantos frags do Tobirama. Faltou 10 frags, galera. Será que vale a pena eu buscar ele? Será? Acho que vale a pena eu pegar aí 3 estrelas, sim. Vou tentar aqui. Vou tentar aqui pegar mais. Aí, ó. Olha que beleza. Top. Recrutamos aí com uma giradinha aqui, ó. Show de bola. Tobirama pra nossa conta aí. Mais o Asuma aqui. E é isso, galerinha. Conseguimos fazer mais um Fukuro Kumaro aí, né? Vou fazer um vídeo extra de gasto, beleza? Gastamos exatamente 25.398k de cupons, certo? Tesourinho zerado, com 510 giradas. Recrutamos dois ninjas. E algum bastante poção, que eu tava com quase poção nenhuma. Vamos ver aqui na ajuda ninja, ó. Caramba, velho. É, mas aí eu recrutei algumas ali, né? Deve ter dado em torno de 150 poção, mais ou menos. Só ali no tesouro, certo? Galerinha, tamo junto. Deixa o seu like, inscreva-se no canal. Comenta aqui embaixo o que que você achou dessa semana. Se você fez o tesouro, qual foi o resultado, beleza? Se você pegou o prêmiozão lá, fala pra nós aí. E é isso, tamo junto e valeu!